Chegou a hora, a tão sonhada hora dos clientes, de começar a vestir a casa, de ver aquela luz sendo acesa na inauguração. Até agora, a gente percebeu, nós sentimos o envolvimento de todos para um grande final. É essa hora que o cliente tem a real certeza de onde ele vai morar. Acompanhe a Sarita junto com a Lelinha nas lojas, tudo acontecendo simultaneamente para aquele momento mágico. Eu adoro esse momento e tenho certeza que vocês vão gostar ainda mais. A partir de agora, vocês vão ter a real certeza do que vai acontecer até a inauguração. Receber vocês aqui. Sarita, oi, você. Que honra estar aqui com você. Nossa, né? A honra e o prazer é todo meu, é todo nosso, na verdade. É todo nosso, né? E eu com as minhas duas queridas. Ah, que alegria, gente. Nesse momento tão gostoso. Vamos concretizar esse sonho, Lelinha? Vamos, Sarita? Vamos concretizar esse sonho. Juntas. Vamos, gente. É, isso aí. Vamos. Bom, agora chegou a parte boa, tava super ansiosa. Bom, Lelinha tá sempre aqui, mas Sarita, cada dia chega coisa nova, é chega verdade, coisa diferente. É. Então vamos dar uma explanada, vamos ver de maneira geral aqui. E vocês vão me pincelando, ó, Maibia, mais ou menos desse estilo, não é? Pra depois a gente abrir o projeto, né? E ir afunilando a escolha do mobiliário. Lelinha, logo de entrada eu já escolhi o sofá. Esse aqui, é. Esse curvo aqui. Gente, o tanto que o curvo tá em alta, é tendência. O tanto que é gostoso, é confortável, é leve, é dinâmico. Olha isso, gente. Até a medida dele, eu já tô vendo aqui que é a medida do projeto. É, Sarita, e se não for essa medida, esse fornecedor, ele mexe tanto na medida. De 1,60, 1,80, 2, ele até 3 metros. Ele deve ter o quê? 2,60, 2,80? Esse daqui tem 2 metros, vamos confirmar aqui na etiqueta. Ó, ele tá com 2,50 metros. Perfeito, é a medida do projeto. 2,50 metros. Tá num buclê. O buclê que tá super em alta, é um tecido super gostoso, aconchegante. Ai, já tem até uma mesinha. Olha a mesinha aqui que encaixa, isso também. Adorei, é super bacana. Adorei, você gostou? Amei. Ele é gostoso, né? Vai ele dar uma é leveza, firme e confortável. Bom, adorei. A gente projetou o sofá curvo. Perfeito. Eu amei. Sarita, isso aqui é um banco? O que que é isso, gente, aqui? Gente, ai, eu tô apaixonada nesse banco. Que serve de mesa de apoio também. Olha que lindo. Gente, e esse banco? Ele é maravilhoso, gente. Nossa, é lindo. É um banco que, na verdade, também a gente pode usar como mesa de centro. Ó, ou então até como apoio pros pés, Lelinha, pra poltrona. Olha que lindo. Olha que ele design tem um diferenciado. Super bonito. Ele é curvo em cima, exato, e abaulado, exato, assim, todo exato. Na madeira, né? Desenhado na madeira. Vamos dar uma olhada aqui. Olha que lindo. Eu amei esse puff, Lelinha. Olha que lindo. Eu sou apaixonada esse puff de franja. Olha o movimento que ele dá, gente. Nossa, achei. Não, não é lindo. Muito charmoso, muito estiloso? Esse eu adoro. Esse aqui daria pra pôr. Eu adoro, adoro. Na sala? 2, 3. Nossa, lindo. Ao invés do banco? Ao invés de uma peça única, né? Tá. É, mas vamos dar uma olhada. Às vezes a gente tem outras peças que você também... Ah, vai gostar. Eu gostei, gosto de bastante viu? Coisa. Vamos afunilando. Eu gosto de sair um pouco, assim, do trivial. Olha essa daqui, Sarita. Ah, essa... Lelinha, olha, ai, você falava amo. Dela, às vezes você vinha gravar aqui, então, lembra? Não, gente, a olha Núbia, essa daqui. Também é uma peça assinada. Olha de novo que eu falei, gente, a questão do curvo, a questão do orgânico. Esse modelo também tá super em alta e é tão confortável. Ótima. Ela é muito confortável. Adorei. Aqui atrás, gente, é um metal revestido em madeira.
Ó, essa daqui também é uma a linda. Donchella. É, não, camaleão essa. Ela é giratória, de novo, curva, né? O assento curvo, encosto curvo. Tem até o... A mesinha acoplada, gente. Isso é maravilhoso. Pra... Olha, Linha, ela é giratória. Ai, gente. Hoje eu tô de cliente, aqui, não. Hoje você é cliente, tá testando, tá sentindo. Eu vim aqui gravar, hoje é que eu tô de cliente. Você tá de cliente. Ai, menina, a gente já decidiu o estúdio, né? Senão seria uma opção. Olha que legal, Sarita, essa mesa de jogos. Eu sou apaixonada nela. Na verdade... Nossa, tem muita variedade, né, Maybe? Sarita, isso daqui, na verdade, é uma mesa de jogos que vira mesa de jantar. Olha, então aqui, bacana. De um lado, né, tem, tá revestido nesse veludo verde, ó. E do outro lado... Põe aqui pra gente ver. Quer ver, ó. Ó, que legal! Pega aí, Lelinha. Aqui, do ó. Outro lado, a gente vira do mesmo acabamento, ó. Tá num ébano. Então, na verdade, é dois em um, né? Pode soltar aí, que eu solto aqui agora. Ela é maravilhosa, super funcional. Aí, virou uma mesa Olha de jantar. Só. Tem as gavetinhas, né, aqui nas laterais, ó. O pessoal tem pedido muito mesa de jogos, né? Depois da pandemia, reforçou-se esse hábito, né? Com certeza. Legal, olha, uma mesa cônica linda. E aqui as gavetinhas. Vim ver! Ai, meu Deus, eu tô... O quê? Eu gravei esse essa sofá. Semana, esses dias esse atrás. Lançamento. Olha isso aqui. Não, esse sofá... Para um home, né? Para uma sala de TV. Ele é estiloso, ele é charmoso, ele é confortável e funcional. Sarita, ele é touch, filha. Aperta pra ela, vê. Senta aqui com você. Aqui do lado, ó, tem um botãozinho que é só tocar. Ele é elétrico. Ele é elétrico. Olha que bacana. Ele é elétrico, ó, com botão touch. E aí vai fazendo o movimento, né? O assento vai vindo pra frente. Carrega celular. Menina, isso daqui é super... Dá pra personalizar. Aqui é um porta-copo refrigerado com Senta USB. Aqui, ó, carregador por indução, Sarita. Ai, então Deus. Carrega por indução, USB. Senta aqui, aqui tem um baúzinho pra guardar a bagunça. Parece que tá no carro. Parece que tá no carro. Olha isso. E aqui tem a lanterninha aqui, com outra entrada USB. Sarita. Não, realmente, eu gostei muito desse sofá. Soltas. Olha que bacana, tem o cooler aqui, pra manter o copo refrigerado, carregador por indução, entrada USB. Outra, né, porque aqui já tem uma. Ai, mas espera, tem outra. Tem outra, e ali outra, na luminária outra. Lá no home vai precisar de sofá, é isso? Ai, gente! Vamos pro foco do projeto. Por quê? Não? Já tem? Ai, já tem. Mas nem compara que esse sofá. Não, já tem sofá. Vamos ver o que não tem. Por que a gente não pega o projeto? Abre, pra vocês me mostrarem, pra gente destrinchando, pra ir selecionando as peças. Eu quero ver a loja inteira, mas é importante, né, Lelinha? Agora, esse aqui, nós já temos sofá pro home, aí não dá. Só se construir outra casa. Pelo amor de Deus, né? Aí o Guilherme fica mais careca mas, ainda. Ó, Magia da Obra tá com tanto sucesso que eu já falei pra ela. Ela vai acabar vendendo essa casa antes de morar. Ai, gente, todo mundo fica falando isso. Eu tenho quase certeza, Lelinha. Você acha? Eu sou uma casa assinada pelo André Soares. Sarita. Demorando. E Lelinha, gente, ia morar na casa, fez a casa pra ela e pro marido. Vai vender antes de morar. Ai, será? Vamos, eu quero ver. Quer ir no andar de cima pra eu mostrar as outras então, coisas pra vocês? Vamos. Quero lá, ver vamos. Cada detalhe dessa loja. Sarita, Ariel, chegou a dona do projeto. Você é dona do projeto, você tá boa, meu amor. Tudo Ariel, bom? Você tá bom? Oi, querido, você tá bem? Tamo aqui. Gente, não tá acredito. Tá lá nas bancadas.
Mas ficou muito Giorgio Armani, né? Eu adoro quando você fala que é muito Giorgio Armani. Ficou muito chique, elegante. Sarita. Parabéns pela escolha. Ficou bonita, hein, Ariel? Gostou, Ariel? Excelente. Material, boa escolha. E a cor também. E a instalação também, né? Faz diferença. Tá de parabéns. Agora... é uma pedra diferenciada. Essa é uma lâmina sintética, extremamente resistente. Extremamente resistente. E a gente chegou nessa conclusão da cor, né? Que a gente está usando uma cor mais neutra, só que com essa elegância dos veios nos tons cinzas, que era uma proposta que eu tinha te pedido desde o início. É verdade, Sarita, né? Essa escolha 100% você que foi, porque eu fiquei muito insegura, né? Sim. A gente chega na Band Mar. Gente, uma infinidade de produtos, você fica... Realmente, eu não saberia escolher, não. E você escolheu bem, hein, moça? É, então, parabéns. Obrigada. E aqui tem o detalhe do desenho, do chanfro. Você viu aqui? A gente não acabou reto, fez um pé chanfrado. Esse desenho, né? Parabéns, Sarita. A bancada abraçou aquele volume de arquitetura. No... Você sabe o que eu vi na hora que eu tava chegando? Ah. O azul, Sarita. Não, maravilha. Ai, vamos lá ver? Vamos lá ver. Gente. Esse azul. Quando eu postei ele chegando na obra, mas teve tanto comentário. Todo mundo, gente, de onde vem esse azul? Que coisa linda. É uma pedra também naquela proposta do Ônix. Então a gente vai iluminar ela. Então, gente, vai valorizar ainda mais. É, hoje tá escuro até porque tá chovendo. Sim. Mas é, no escuro ela já é linda. Ela tem esses movimentos, né? Nuance de cores que a gente tem. Nós temos o azul marinho, o royal, esse azul claro. Imagina essa peça instalada na parede, iluminada com aquela bancada. Nossa, gente. De bandeja. E também a gente fez a prateleira porque é um vestiário de piscina, né? Pra servir de apoio para as toalhas. Nossa, a gente vai usar uns cestos para usar protetor solar. Então vai ser um banheiro bem assim. Maravilhoso, uau. Vai ser uau. Maravilhoso. Lindo, né? Essa bancada, essa escolha sua. Ficou perfeita, Sarita. Menina, eu vou falar pra você. Quando a gente escolheu... É Bege Bahia que Bege chama, Bahia. Né? Você viu que eu fiquei meio resistente, do né? Do avesso. Sarita, eu não imaginava que ia dar esse efeito. Resultado, né? Gente, eu tô impressionada. Ele virou um travertino. Esse é o travertino nacional. Só que a gente usou ele do lado avesso. E aí a gente realçou a naturalidade do material, né? Então assim, eu pedi pro Ivan, o marmorista, deixar todos os furos dele do avesso aparente para dar essa rusticidade e essa naturalidade que o material tem, trazendo essas sensações que o spa, né? Porque aqui vai ficar um mini spa, né? Ai, que delícia, Sarita! Nossa, tá muito lindo. O seixo, né? A gente vai usar umas cortinas. No forro do banheiro, obra de arte. Nossa, trazendo um pouquinho da Tailândia pra sua vida. Ai, delícia! Sarita, sem palavras. Olha, eu sempre confiei em você. Quero aproveitar para te dizer isso nesse momento. Eu sei que você já sabe disso, mas eu quero te dizer que eu sempre gostei do teu trabalho, sempre gostei muito de você. Mas você tá me surpreendendo. Obrigada, amiga e cliente agora. É verdade, cliente agora. Maravilhoso. You always take me so high. You always make the highlights. I love the way.
essas patas de elefante? Nós vamos... Isso foi escolhido a dedo para essa obra. Tá. Onde, num campo onde tem muitas patas, isso, tá? É. Só que é o seguinte, essas patas nós vamos colocar na entrada ali. É um jardim, tipo, das patas de elefante, né? É, foi escolhido. Vamos fazer isso. Se... Vai ter uma forração diferente. Até é interessante, se eu te falar também, você já conhece, que no... Quando a gente tira o torrão, que elas estão plantadas lá, elas escondem um pouco a pata. Olha que eu vou fazer o plantio, a gente vai tirar essa camada aqui de raiz que vai acumulando e essa parte vai ficar aérea. E fica valorizada, e onde valoriza, né? Valorizar mais a sapata dela, a gente fala, né? A bacia. Então vai ser usada lá naquele canto. Vamos ser usados conforme... na entrada, né? Bem na entrada. Para fazer também, Bia, para ficar bem de frente ali, para valorizar o espaço ali. Então, falando nisso, quem tá chegando aqui? A Lelinha. Sanita de Deus. Gente, agora sim, vai dar uma vida na casa. Que linda, olha essas palmeiras. Que coisa mais linda. Gostaram? Essas patas de elefante. Ai, que linda. Pandanus maravilhoso. Essa daqui, ai, você é tá bom. Como é que você tá? Linda. Tudo bom? Tá bom, Ana. Tudo bem, linda? Tô. Ai, que emoção. Beleza, tô sem minuto. Eu nem te conto. Oi, tudo bem? Bom? Tudo bem, vocês? Gente, que trabalho incrível de vocês, né? E dá trabalho, hein? Obrigado. Muito trabalho. Trabalhar muito com trabalho. Natureza. Então, gente, eu tô apaixonada. Agora nós temos com essas patas lindas e essas fênix maravilhosas que vão ao lado da piscina. Então, como é que vai... Essa daqui vai aonde? Como é que chama essa aqui mesmo? Pândanos. Pândanos. Quantos anos tem essa... 29 essa... a 30 anos. É, nessa 30 situação... 30 anos? É, nessa situação, ela foi cultivada. Por exemplo, então ela aceleramos um pouco, o crescimento. Ah. Natural, se você plantar ela no jardim pequeno, eu teria até aí de quase 35, 40 anos. Dependendo do lugar, ela nem chega a esse tamanho, dependendo das regiões. Olha que bacana. Então, quer dizer, você pode... Uma média de 10 anos de êxito. Você pode pôr entre 29, se alguém questionar, ah, não, o meu cresceu em 20. Ah, eu tenho um que nunca chegou a isso, então é variável. Aqui nós temos clima bom, né, clima quente, a terra que foi preparada aqui é batatais, entendeu? Foi tratada no coxo, como diz, né? Sim. Tratada no coxo. Então foi no assim. Leite. É. No leite. Que legal. É isso. Gente, nós vamos ter um jardim grande, então. Um jardim pronto. Pronto, gente. Isso é demais, gente. Porque, olha, a gente que tá acostumado, demora a pegar o jeito, né? Paisagismo é vida, né? É vida. Eu falo que é vida. A roupa da casa, né? É. Ele veste, né? E aqui são, são as fênix. As fênix vão ser ali, ó. Tá. Será? E aí essas fênix, vocês colocaram aqui agora... Por essa questão de logística fazer os... e depois a plantar quando tudo guindaste, ali. Quando o guindaste, amanhã, já planta tudo ali. Ai, vamos lá ver? Vamos. Vamos, sim. Então, essas sete fênix, que é um número, tá? Até legal, que eu gosto. Adorei. Número da sorte. Nome bíblico. É. Nome bíblico. E aí, ela tem, foi algumas peças aqui, umas três ou quatro, que eu escolhi ontem, com essa curva, com os três, olha que ela colocou elas em pé. É para valorizar, é tipo uma escultura, como a iluminação, né, depois e tal, e para não fechar também as pedras, valorizar as pedras. Gente, maravilhoso. Ai, tô ansiosa para ver tudo pronto. Gente, eu já tô imaginando isso. Semana aqui. Que vem esse jardim vai estar pronto. Ai, com as jabuticabas até com fruto. Vem jabuticaba? Tá chegando. E pitanga. Tá chegando? Tá chegando. Ah, então vamos mandar vir, gente. É, que eu quero ver. Vamos lá? E pitanga. A gente vai só mudar um pouco o pandas aqui, né? Dá uma alinhada nele pra amarrar ali. Agora a gente vai fazer. Aproveita tá por causa organizando do tempo. A logística. Aí logo em sequência já vai ser a jabuticaba. Vamos lá, já então. Já está produzindo, viu? Jabuticaba de 30 anos. É. Que legal. Meu Deus, vou comer jabuticaba no fim do ano. Eba!